Bom, o meu espaço é muito pequeno para fazer marcenaria. Eu não tenho nem como fazer marcenaria, eu moro em apartamento. E é aí que você se engana, porque eu também moro em apartamento. A minha oficina hoje em dia é em apartamento. Aliás, as duas oficinas que eu tenho hoje em dia é em apartamento. Uma é um pouquinho maior, outra bem menorzinha, eu tenho que me virar naquele espaço. A que é bem menor, já teve várias configurações diferentes, dependendo do tipo de trabalho que eu estava fazendo, dependendo do tipo de foco que eu tinha naquele momento, se eu produzia projetos menores, se eu produzia coisas maiores, enfim. Praticamente não existe limitação, tá? Tem gente que fala, eu tenho espaço muito pequeno. Eu já vi muita gente fazendo marcenaria em espaços pequenos demais, sabe? Improvisados, assim, e rolando muita coisa. Então, de novo, a organização vai ser importantíssima nesse momento, até para te trazer conforto e, prazer, né, de fazer tuas marcenarias. Senão, também não adianta muito.